Bem-vindo de volta, Elton. Thank you.
transporte está fazendo tudo para ter um gás extra no final. Grande temporada. A sua equipe ficará satisfeita. Você fez tudo o que lhe foi pedido e isso é uma mensagem clara para as outras equipes que ter você na equipe é um bom negócio. Estão lhe oferecendo uma vaga em um novo campeonato de corrida de rua nesta temporada.
A essência das corridas de monoposto está no domínio da leveza dos carros de alto desempenho. Sua posição na classificação é crucial nesta disciplina, já que os eventos apresentam mais de uma corrida no mesmo local e mantém a ordem prévia de classificação. Esta corrida é rápida, mas muito disciplinada. O contato deve ser evitado a todo custo, tirando o máximo proveito do vácuo dos seus adversários para pressioná-los de verdade. A Intel Motorsport está levando esta temporada muito a sério. Eles lhe fizeram uma proposta para se juntar à equipe deles.
adversário do evento e ainda levou a rodada. Continue assim.